Você deve estar pensando, meu Deus, que mulher porca, como que ela deixa a casa dela ficar nessa situação, nessa porquice? Mas antes de vocês me julgarem, eu vou contar para vocês o que que aconteceu, tá, gente? Então não me julguem antes de eu contar para vocês, tá? Na madrugada, gente, de sexta para sábado, eu, o Naigo e o Saul, a gente acabou pegando uma friagem muito grande, tá? A gente ficou no sereno na madrugada. E tava ventando muito, tava até chuviscando, um chuvisco assim bem fininho e gelado, sabe? E na hora a gente sentiu já que começou a arder a nossa garganta. E aí a gente veio para casa, acho que umas 4 da manhã da madrugada, e a gente já amanheceu nós três muito mal. O Saul, né, deu muita febre nele, o Nigel ficou com a garganta acabada, né? E eu, gente, fiquei com muita tosse, me deu crise de tosse que chegou a faltar ar no meu cérebro de tanto que eu tossi e doía muito as minhas costelas, eu fiquei com o corpo mole e doído, todos aqueles sintomas de gripe, né, que vocês já sabem que é horrível, sabe aqueles gripão forte que dá na gente? A gente já fez exame, né, pra gente ver como que tá a nossa imunidade, e a única coisa que deu assim baixo foi a nossa vitamina D que estava baixo. Porque assim, gente, aqui onde a gente mora faz muito frio e pouco sol, sabe? Principalmente no inverno é raro ter sol aqui. Então, a gente tava com falta, né, de vitamina D porque a gente não toma sol, né? Porque o sol quase não aparece, não dá as caras aqui nessa cidade. E aí a gente acabou comprando, né, a vitamina D. O Saul a gente levou no pediatra, o pediatra até receitou a vitamina D certinha para ele, né? E a gente tá tomando. Mas acredito que essa gripe que deu na gente agora foi mesmo por causa da friagem. O Saul, gente, ele tá com uma ranheira que vocês não fazem ideia, sabe? O nariz dele só fica escorrendo. E aí a gente comprou soro fisiológico, né, para lavar o nariz dele. Eu tô lavando o nariz dele 2 vezes por dia para não piorar, né, gente? Enfim, né, gente, dias de lutas, dias de vitórias e é assim mesmo, né, nossa vida. E eu não vi a hora, né, de melhorar para pegar essa casa de jeito, né? A casa já tava cheirando azedo, já tava cheirando muito mal. E sério, chegou, graças a Deus, quinta-feira, eu já tô bem melhor, então vou dar um faxinão aqui na casa, né, gente, dar um geral aqui, fazer uma transformação, e espero que esse vídeo motive vocês também a faxinar a casinha de vocês, tá? Ah, e vocês também vão me ver de pijama, tá, aí no vídeo inteiro, gente, porque eu tô sem vontade de me trocar de roupa, de pôr, né, de pôr outra roupa, tal. Porque é tão gostoso, né, a gente ficar de pijama, ainda mais quando a gente não tá muito bem. Então, eu quero me sentir livre hoje nesse vídeo. Eu tirei até anel do dedo, tirei correntinha, tirei tudo, pra mim me sentir bem livre mesmo, sabe? Fazer uma faxina bem livre, assim mesmo. E representar a maioria das mulheres brasileiras, né, que amam ficar de pijama também, que faxinam de pijama. E depois eu tiro o pijama pra lavar e tá tudo certo, né? Então, ó, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu joinha, tá? Se inscreva no canal. E agora eu vou pôr umas músicas bem legais pra vocês, tá? E assista o vídeo inteiro pra vocês verem a transformação que vai ficar essa casa, tá, gente? Eu vou deixar ela, ó, brilhando, tá bom? É isso aí, então, gente. Assista o vídeo inteiro, que o vídeo tá muito, muito top. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden
waiting, but I'm ready. No, never ready.
they should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Those days made
long as we had each other. Oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we'd come. When we were younger, oh, when we were younger. Searching for nowhere land.
could make it count. This is what we waited for. No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright. If only for tonight. If only for tonight. Under the sky. Catching lightning in a bottle. Windows down. Feel the summer breeze. Maybe tonight we could make it count. This is what we've waited for. Maybe tonight we could make it out. We got nothing else to prove. No looking back. Something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep. And I know we will be alright. No time to waste. Wanna see it all. Let me see it all. Let's find a place. Call it home tonight. Only you and I. No looking back. Tudo Brasil, da casa mais nojenta e mais suja do Brasil, agora para a casa mais limpa do Brasil. Gente, que transformação, olha isso. Olha minha cozinha, como que ela tá se encontrando agora. Pós-faxinão, gente, que faxina foi essa? Olha a mesa, tá vendo? A mesa limpíssima, gente do céu. Tudo muito, muito limpinho, gente. Limpei canto por canto. Que delícia, gente. Tudo limpinho. Já tava cheirando azedo aqui na pia. Tava um fedor de comida estragada, de azedo, gente. Horrível. E, ó, tudo limpinho. Aquele produtinho, né, que eu mostrei pra vocês no início do vídeo. Eu borrifando aqui, gente. Uma maravilha. O próximo vídeo é, eu vou mostrar, vou explicar direitinho pra vocês sobre aquele produtinho. O Nike que comprou pra mim, ele elimina todo o odor, gente. Nossa, eu amei. No próximo vídeo eu mostro pra vocês direitinho. Que agora eu já tô bem cansada. E aí, gente, olha só meu fogão que tava podre, gente. Olha só. Que lindeza que ficou. O piso aqui tudo bem limpinho. Olha a diferença, gente. Meu Deus do céu. Aqui, gente, a minha sala. Olha também a diferença, né? Troquei aqui a mantinha do sofá, limpei o sofá. Tirei pó, gente. Ponha pó nisso, viu? Tava com muito, muito pó. Essa mesinha aqui, o meu tripé tá aqui, ó. É, e essa outra mesinha aqui, gente, tava com muito pó. Agora tá tudo bem limpinho. Zero pó. E aqui, gente, tava cheio de calçado sujo, já coloquei tudo. Aliás, já lavei enquanto eu coloquei meu celular carregar. Eu fui lá na lavanderia, coloquei roupa pra lavar e lavei todos os calçados que precisavam ser lavados, né? E, gente, ficou assim, ó, muito bom, gente, muito limpinho mesmo. Sério, parece outra casa, né? Olha só. Meu Deus do céu. Dá uma diferença, gente, enorme. Aí, gente, aqui, ó, o quartinho do Saul também tava um caos, né? Olha só como tá limpinho, arrumadinho. Troquei todo o forrinho de cama dele. Coloquei o mesmo, que já tava, mas é, coloquei limpo, na verdade, né? Eu não troquei, eu só coloquei o mesmo que já tava, porém, esse tá limpinho. É, que eu tirei pra lavar, né? E troquei o lençol só, que eu troquei, né? E aí o cobre-leite tá limpinho, que eu lavei, peguei da lavanderia hoje, sequinho. E olha só, gente, que delícia que ficou o quartinho do meu príncipe. Aqui tava bem cheio de pó, que ele tinha riscado com canetão, ó. Aí eu limpei, ó. Ficou muito bom, gente. E aí, gente, o banheiro também, né, que tava... Meu Deus, esse banheiro tava... horrível, tava fedido. Gente do céu, olha só que delícia. Tapetinho trocado,
toalhinha. Lembra o meu espelho como que tava? Olha só como que ele tá agora. Limpíssimo, gente. A pia aqui, ó. Tava cheio de cabelo, ó. Aqui também espirrei, borrifei aquele produtinho que elimina mau cheiro. Maravilhoso. Aqui dentro do box, gente, também, ó. Olha aí. Lembra que tava cheio de cabelo ali, ó? Agora, ó, super limpinho, gente. Uma delícia. E é claro, né, o quarto do casal. Olha só. Eu sou apaixonada pelo meu quarto. Olha só, gente, a diferença também que ficou. Transformou, né? Parece outra casa, parece outro quarto. Meu Deus, parece que eu mudei de casa. E olha só, gente, como ficou bem limpinho, bem arrumadinho. Tava um caos, né? Tava cheio de remédio e papel e coisa arada em cima dos meus criado mudo. E também cheio de poeira. Agora sim veio a vida novamente, né? Aqui pra casa, ó. Cobre leito limpinho, cama posta maravilhosa. Tudo muito bom, gente. Nossa Senhora, viu? Aqui os espelhos estavam bem sujos, ó. Eu limpei tudo. Eu não mostrei, né? Mas eu limpei. Eu sempre limpo, né? O guarda-roupa, limpei tudo. Aqui o piso, que tava também, né? Um caos, ó. Cheio de papel de coisa da Copa, né? É daquele álbum da Copa lá do mundo. Aqueles papelzinhos eram daquilo lá, dos adesivinhos. Aí o Nigel tava colando e o Saul fez um esparramo daquilo lá no chão. E olha só que delícia que ficou. Ai, meu Deus, que paz, gente, sério. Só gratidão a Deus mesmo por hoje já tá melhor. Tô com o nariz bem trancado ainda. Mas, gente, consegui, né, dar uma aliviada aí na casa, ó. Perfeito, gente, graças a Deus. Gente, eu não ia nem aparecer pra vocês, porque olha só, eu tô acabada, tô parece uma múmia ambulante. Gente, porque foi difícil esses últimos dias, meu Deus. Vocês notaram que eu nem postei vídeo nessa quarta-feira? Não teve vídeo. Aliás, notaram, né? Porque teve gente que veio me pedir no Instagram, Clau, cadê os vídeos, né? E, gente, eu não postei vídeo porque eu não tava nada bem, não tava mesmo. Então, hoje, quinta-feira, né, que graças a Deus eu consegui melhorar e dar uma arrastão aqui na casa. E agora, gente, eu vou fazer uma arrastão em mim também, mas claro, nem vou filmar pra vocês. Olha só, minhas unhas como está, saiu tudo aqui, o esmalte, eu vou tirar esse esmalte, vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo, vou fazer uma limpeza de pele no meu rosto também. É, eu gosto de fazer com mel. E açúcar é muito bom pra dar uma esfoliada. Quero fazer uma limpeza agora em mim, gente, porque tô precisando. E aí tirar as pijamas, né, por pra lavar. E, gente, que delícia que é fazer faxina de pijama. É muito bom, nossa. É muito bom, a gente se sente livre, confortável. É muito gostoso mesmo. Mas é isso, gente. Espero e acredito, né, que esse vídeo motivou vocês, né, pra deixar sua casinha também limpinha. É, se inscreva aí no canal e deixe seu joinha, tá bom? E, gente, vou ficando por aqui agora, porque agora eu vou lá agora, já vou correr pro chuveiro e vou cuidar um pouquinho de mim também, tá? Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!